Fala galera, estamos de volta. O jogo travou. Mas é isso, galera. Nós já vamos então ficar por aqui. E até o próximo jogo. Não tem muito mais o que fazer, né? Jogo de desviar de obstáculos. Mas é isso, pessoal. Falou e até o próximo jogo. Espero que o próximo jogo seja mais jogável como esse, por exemplo. Mas é isso, nós já voltamos. Ai, que saudade da Steam. Ainda bem que nós já estamos voltando também.